temos um relato impressionante, aonde a nossa escrita virou refém de um lobisomem maldito. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Carmen Condovani. Vamos ao relato. Olá, GRT, boa noite. O relato vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2017, no interior do Paraná. Bom, GRP, eu morava em um sítio, e eu falo morava, GRP, porque depois desse acontecimento, eu decidi vender o sítio. Foi uma experiência terrível. Eu quero deixar claro que eu te apresentei todas as provas no particular cabíveis, pelo menos as que eu consegui provar. Mas eu prefiro o anonimato, pois, como você mesma viu, eu vivo trancada em casa, tenho trauma total dessa experiência. Bom, eu tenho um namorado e eu vou chamá-lo aqui pelo nome que ele é chamado na corporação policial, ao qual ele faz parte. Meu namorado mora na cidade próxima ao sítio e eu morava sozinha no sítio, pois fazia 3 meses que eu tinha perdido meu pai. Meu pai sempre morou comigo e era meu braço direito. Meu namorado queria muito que eu fosse morar na cidade, pois eu passava a semana toda sozinha no sítio e ele vinha geralmente nos finais de semana, quando ele tinha folga, às vezes também durante a semana. Quando ele tinha uma folguinha do trabalho e dava para ele fugir da cidade e correr para o sítio, ele vinha correndo para os meus braços e estava me convencendo a ir morar com ele na cidade. Assim que saísse o inventário do meu pai, eu iria vender o sítio, mesmo com uma baita dor no coração. Até o último suspiro dele, não me arrependo. Veja bem, GRP, eu sempre vivi ali e nunca nada me aconteceu. Até que numa certa sexta-feira, eu fui surpreendida pelo que eu achava que era um ladrão. Eu achava, né, GRP, na minha mente caipira. Mas na verdade, o desgraçado era muito mais do que isso. Com uma katana muito afiada nas mãos, eu fui surpreendida por um homem, um andarilho, que aparentava ter aí os seus 30 anos de idade. Eu acho que ele tinha essa idade, né, GRP? Sei lá, porque depois que eu descobri o que ele realmente era, eu tenho com as minhas dúvidas sobre a idade dele. Isso também é de menos, né, GRP? A questão é que ele me arrastou para dentro da minha casa, me amarrou, disse que ia me matar e falou para mim que se chamava Dino. Meu medo aumentou, pois ele não estava com capuz. E disse o nome dele para mim e eu logo imaginei que ele realmente tinha intenção de me matar para que eu ficasse calada. Fiquei com mais medo ainda. Então eu disse a ele: olha, pega o que você quiser e vá embora. Você não precisa me agredir. Eu não fiz nada para você. E foi aí que ele me disse: você não me fez nada mesmo. É verdade. Mas entenda, eu venho de uma raça onde minha função é aproveitar dos seres humanos como você. E amanhã a lua estará cheia e eu preciso de uma caça e irei caçar você. Não se preocupe, por volta das 9 horas da noite, eu vou soltar você e você vai correr e eu vou tentar te pegar. Nessa hora, GRP, eu tive a certeza absoluta que o tal do Dino era um maníaco psicopata. Essa foi a impressão que eu tive dele naquela hora. Para mim, ele falava coisa com coisa. Ele fez tudo e mais um pouco ali na minha cozinha. Comeu todas as minhas carnes que estavam no freezer e comeu elas cruas. Bebeu cerveja, bebeu pinga. Pinga essa que era do meu pai, que estava ali guardada. Eu não tinha celular, só tinha um telefone fixo. E como já eram 7 horas da noite e eu já tinha falado com o meu namorado, ele só me ligaria no dia seguinte, pois ele tinha ido para Londrina para levar um prisioneiro que seria transferido para Londrina e iria deixar o prisioneiro lá e voltaria para cá à tardezinha e viria passar a noite comigo. Resumindo, GRP, ele só falaria comigo no dia seguinte.
Eu teria que passar a noite toda com aquele crápula maluco que me deixou por algumas horas dentro do banheiro, amarrada e trancada. Durante a madrugada, ele me tirou do banheiro, me sentou na cadeira da cozinha e disse para mim: "Tome o suco que está aí na sua frente." Na minha frente tinha um suco natural de laranja, que estava na minha geladeira. Ele colocou um canudo que eu tinha guardado ali na gaveta e mandou eu beber o suco, para que eu ficasse hidratada, pois ele queria me caçar e queria eu no pique total, pois caçar uma presa fraca para ele não tinha graça. Então eu perguntei por que ele estava fazendo isso. E ele me disse que ele adora caçar os seres humanos. Então eu perguntei a ele: "E o que você faz depois? Come seres humanos? Caso você é algum canibal?" E o tal do Dino, que era muito peludo, tinha várias cicatrizes no corpo, inclusive no rosto, disse para mim: "Eu não como a carne humana, para mim o que importa é a adrenalina." "Sua carne é ruim, querida. Matar humanos é que é engraçado." Toda apavorada, disse para ele: "Você diz humanos como se você não fosse um humano." Então ele me disse: "E não sou humano mesmo." Aí eu, nervosa, comecei a rir. Ele ia me matar de qualquer maneira. Pelo menos ele ia ouvir a minha opinião sobre ele. E eu disse a ele: "Você é um covarde. Fala que não quer me caçar fraca, mas é um covarde, pois me bateu. Me deixou somente essa merda de suco para que eu pudesse beber. Covarde, é isso que você é. Você não é ser humano? O que é que você é então? Seu maluco, demente. Vamos, fale." Eu estava transtornada, fora de mim, GRP. E foi aí que ele ficou com os olhos vermelhos e as unhas dele cresceram. E ele tentou me arranhar no rosto. Como eu virei a cara e o corpo, ele arranhou meu braço e eu senti um ardume terrível. Então ele fechou os olhos, suspirou fundo e disse para mim: "Amanhã a lua estará cheia e minha transformação estará completa. Então você saberá o que eu sou. Humana imunda." Eu fiquei tão assustada com o que eu vi que eu fiz xixi nas calças. Então ele me disse: "Sua porca nojenta, agora você vai ter que tomar banho. Humanos fedem, credo." E ele me levou para o banheiro, me trancou lá, depois pegou roupas minhas no meu guarda-roupa, voltou ao banheiro, jogou as roupas no chão, me desamarrou e disse: "Entre no box, tome banho, eu vou ficar aqui do lado de fora. E assim que você terminar de tomar banho e se trocar, eu vou te amarrar de novo." Eu, sem escolha, GRP, fiz exatamente o que ele mandou. Mas meu braço estava ardendo demais. Quando eu terminei, ele me disse: "Pelo menos agora o seu cheiro melhorou." Foi uma noite de pura tortura. Quando o dia amanheceu, ele me desamarrou, fez eu fazer o café da manhã, mandou eu comer com ele enquanto ele estava o tempo todo com a katana nas minhas costas. Ele perguntou por que eu vivia sozinha ali. E eu disse a ele que eu vivia com o meu pai, mas ele tinha morrido há 3 meses. Então ele falou: "E você continuou a ficar aqui sozinha? Quanta burrice! Uma presa fácil para mim." No almoço foi a mesma coisa. Eu tive que fazer o almoço acuada por ele, com a katana nas minhas costas. Depois que ele comeu, eu também comi e aí ele me amarrou novamente. As horas foram passando e eu já me dava por morta. À tardezinha, meu telefone fixo começou a tocar sem parar. Eu sabia que era meu namorado, mas ele não me deixou atender e me perguntou quem poderia estar me ligando tanto aquela hora. Eu disse que com certeza era meu tio, que morava na cidade e sempre me ligava naquele horário. Eu não quis dizer que era meu namorado, pois eu ainda tinha esperanças que o meu namorado aparecesse antes que eu fosse morta por aquele monstro. Então o tal Dino se aproximou do meu telefone e quebrou o mesmo. Eu gostei da atitude dele, GRP, porque isso iria dar um gatilho no meu namorado. Ele, como um policial, era experiente. Eu sabia o horário que ele me ligava todos os dias e ele fazia isso justamente para saber se eu estava bem. Se eu não atendesse, era porque algo tinha acontecido comigo. Na hora eu pensei: agora esse desgraçado está ferrado. Quando foi por volta de 8 horas da noite, ele me desamarrou, me cheirou por inteira e eu achei aquilo o cúmulo do absurdo. Abriu a porta e disse para mim: "Corra! Corra como nunca você correu antes na sua vida, querida!
Pois assim que a minha transformação acabar, eu vou atrás de você. Eu passei pela porta feito louca. Antes de eu entrar na estrada de terra, eu peguei um facão que estava escondido num canto da casa e eu escutava o tal Dino gritando na porta da casa: Corre, corre, corre pra valer, pois daqui a pouco eu vou te caçar e te comer. Depois ele ria alto e gritava: Come não, só retalhar. Eu não tinha vizinhos próximos de RP. Corri muito como nunca tinha corrido antes na vida, pedindo a Deus por uma luz. E adivinha, eu vi um carro vindo a toda velocidade, levantando poeira com o farol alto ligado. E quando eu consegui ver o carro, eu percebi que o carro era do meu namorado. Foi aí que meu namorado, ao me avistar, parou o carro, entrei no carro e eu chorava muito. E dizia pro meu namorado: Vamos embora, amor, pelo amor de Deus, eu fui rendida por um louco que disse que era para mim correr porque ele queria me caçar. Pelo amor de Deus, vamos fugir daqui. Mas o meu namorado, com o diabo no corpo, disse: O quê? Você foi o quê? E acelerou o carro pro sítio. Eu gritava para ele fazer a volta. E eu dizia para ele que o cara que estava lá tinha pacto com o demo. E meu namorado me respondia: Ninguém faz isso com você e fica impune. Vamos ver se o demônio vai salvar ele das minhas balas. Pegou a arma na mão, engatilhou, e quando estava chegando próximo do sítio, avistamos no meio da estrada um ser de outro mundo de RP. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, dentes que não cabiam na boca, olhos vermelhos feito fogo, garras afiadíssimas, pelos acinzentados. A face era uma mistura de ser humano com o cão do diabo. Eu paralisei quando eu vi aquilo. Meu namorado ligou o farol alto, deixou o carro ligado no ponto morto, desceu do carro. E quando estava abrindo a porta, ele me disse: Isso é um lobisomem, desgraçado. Ele morrerá agora. Eu gritava para o meu namorado: Pelo amor de Deus, não faça isso. Mas de nada adiantou. Ele desceu do carro, aproveitou que a criatura estava aparentemente zonza com o farol do carro, que era azul. Sabe, GRP, esse farol do carro do meu namorado deixava qualquer um cego. Meu namorado estava com tanto ódio que não queria nem saber de nada. Foi se aproximando daquilo e atirando todos os tiros direcionados na cabeça daquele ser. E aí aquilo saiu correndo pelo matagal afora, urrando de dor. Meu namorado entrou no carro, eu toda mijada novamente, em pânico. Ele me beijava e ia me acalmando. Eu nem queria mais ir no sítio, mas ele me disse: Vamos lá sim, pegar algumas roupas para você, trancar tudo, e aí você vai para a cidade comigo. E assim foi feito. Chegando lá no sítio, estava tudo uma zona, tinha pelos espalhados para todos os lados. A cozinha estava totalmente quebrada. Peguei minhas coisas e meu namorado trancou tudo, já que ele tinha a chave da minha casa também. A minha chave, eu não sei onde é que aquele lobisomem barradino do inferno tinha colocado. E fomos para a delegacia. Antes de chegarmos na delegacia, meu namorado me disse: Você vai contar tudo o que aconteceu dentro da sua casa. Vai passar todas as características do cara na forma humana, mas não vai comentar nada sobre a fera. Eu, estarrecida, não sabia o que fazer. E meu namorado me disse: Você está me ouvindo, amor? Presta bem atenção. Eu falarei que quando cheguei lá no sítio, o cara correu e eu meti bala nele. Mas, mesmo ferido, ele fugiu para o mato. Eu estava transpassada, GRP, e disse para o meu namorado que eu não comentaria nada sobre a fera. Fizemos o boletim de ocorrência, fiquei na casa do meu namorado, foram realizadas algumas buscas, mas o cara não foi achado. Meu namorado acredita que, com tantas balas na cabeça, ele com certeza esteja morto. Eu também espero que sim. Depois disso, eu vendi o sítio, passei a morar com meu namorado na cidade. Depois, eu comprei uma casa na cidade e fui morar sozinha nela. Fiquei noiva e pretendo me casar em 2022. Estamos esperando a Peppa Pig passar, que possamos fazer uma festa. E nunca mais eu fui a mesma depois daquela noite. Eu faço terapia. Eu vivo enfiada em casa, eu tenho pesadelos, tenho medo de tudo. Meu namorado é um homem de bem, é muito paciente, me acolhe, me apoia, me dá carinho, faz tudo por mim.
Te mostramos na webcam o boletim de ocorrência com data e hora do fato ocorrido. Você conversou bastante com meu namorado, foi gentil não só comigo, mas com ele também. De coração eu agradeço. Eu vou seguir os seus conselhos, vou procurar uma benzedeira para ver se ela corta meu medo, porque assim não dá para viver. Eu espero fielmente que aquele monstro maldito tenha morrido e ido para os braços do capeta. Foi Deus que fez com que meu namorado saísse do serviço, nem fosse tomar banho e viesse direto para casa. Ele sentiu que algo estava errado comigo. Foi Deus que tocou no coração do meu namorado. Senão eu estaria morta, com certeza, porque como eu totalmente acuada, nervosa, machucada, ia conseguir raciocinar e fugir de um lobisomem de RP? Eu não conseguiria sozinha. Meu namorado já tinha ido em uma cidade vizinha para atender uma ocorrência de um ataque da fera. Claro que o senhor de idade que foi atacado foi taxado como louco, pois o chefe do meu marido deixou claro que lobisomens não existiam. Mas o meu marido, que não é besta, ficou com o pé atrás com a história do homem e diz que as características do animal que o homem citou no boletim de ocorrência batiam com as características do animal que nos atacou na estrada. Jamais eu vou esquecer isso, jamais! Está marcado na minha alma! Só eu sei o que eu passei, o que eu senti, como é ruim ter medo de RP. Mas eu preciso continuar a viver e eu tenho que ter fé, pois estou viva e Deus não me desamparou. Gratidão eterna a Deus. Gratidão também a meu namorado, agora noivo e logo futuro marido. Eu não posso deixar esse homem fugir, né, GRP? Difícil achar um homem de bem, com coragem, disposto a tudo para salvar sua donzela. A grande maioria dos homens que eu conheço teria fugido, assim que visse o tamanho daquele bicho. Eu fico totalmente arrepiada só de lembrar daquele ser, credo. Que Deus abençoe você e seus escritos maravilhosos. Que o meu relato fique como um alerta para todas as mulheres que moram sozinhas, principalmente em lugares ermos. Cuidado! Andem sempre armadas e não baixem a guarda nunca, pois nunca se sabe quando um capeta peludo pode aparecer. Sucesso para você, GRP, eu sou sua fã. Aliás, somos seus fãs, pois o Gouveia também adora seus relatos. E está radiante, pois finalmente você vai narrar o nosso relato. Um beijo de luz a cada um de vocês. Fiquem com Deus. Carme Condovani. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras. Agradeço a minha inscrita Carme Condovani, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Seus Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos. São produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao resto de treva salve de hoje. Primeiramente vai para os membros do canal. Carvalho News, bora dar uma força no canal no YouTube do meu amigo Carvalho News, pessoal. Ivete Fagundes, RG Urenil, Samara Diamond, Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal do YouTube da Lu, Luz e Gratidão, pessoal. Cauã Fernando e Rádio Carvalho News. Acessem o site da Rádio Carvalho News, www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço, como recomendo com certeza. E hoje eu quero mandar um Restreva Salve especial para um aniversariante que é muito especial para mim. Hoje é dia dele, o homem mais lindo do mundo que Deus me presenteou como pai. Pai, você me ensinou com seus exemplos de carinho, atenção, cuidado, trabalho e caráter ser quem eu sou hoje. Exemplo que sigo e seguirei durante a minha vida toda. Muitos anos de saúde e realizações para você. Eu tenho um orgulho do tamanho do mundo de ser sua filha. Pois você, além de meu pai, é também uma pessoa especial. Um homem honesto que defende suas convicções com afinco e bravura. Portador de um maravilhoso coração e sempre pronto a ajudar o próximo. Seu exemplo me fez crescer muito e todos os dias eu aprendo mais e mais com a sua forma de agir e pensar. Além do que, você possui uma fé e uma força espiritual inabalável.
Gratidão eterna a você. Te amo infinitamente. Feliz aniversário. São os votos meus e dos seus netos, que também te amo demais. Salve também para a doutora Jane Lima, Robson Martins, Maria Galbo, filha da Terra Natureza, Brenda Lilian Correia, Fernando Macalpini, Letícia Carvalho, Vandiva Lima de Almeida, Noemi Pasturiza, Mr. Silva, Rodrigo Araújo, Ailton Caminho, Ed Arrepiar, Evaldo Ribas, Maria do Socorro Silva, Cássia Marina, Maria Aparecida, John Silva, Maria Tereza Carvalho, Chiro Zafalon, Lu Toledo, Josué de Souza Pereira, Marcos Rodrigues, Maria Bezar de Santana, Mirna Silva, Sirlene Sou, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Nilce do Lago, Ulisses Vieira de Melo, Eliette Soares, Talita Silva, Flávio Júnior, bora dar uma força no canal desse cantor maravilhoso no YouTube, pessoal. Carlinha, Diva da Jacu, Ricardo Fragoso, Avilmara França, Sandra Silva, Letícia Goulart, Gil Gate, Mari Lúcia da Silva Nogueira, Ana Silva, Paola Cardoso, Silmara Santos, Eliana Misael, Beto Puga, Wagner Conceição, Maju Domingos, Letícia Negrão, Cláudia Motoli, suas lindas filhas, Lelen Rafa, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do Milkshake, Elias André e seu filho lindo, Elisson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier, sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do céu Cândido, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeque, Felipe. Um resto de treva-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.